Vai ser de novo? Vai ter que ir assim? Vai ter que ir assim? Vai jogar pro chão? Vai ter que ir assim? Você que sabe. É você que sabe. É você que sabe. O tratamento é você que decide. Filma aí. Devidamente filmar. É, chama a delegada Lázaro. Tô filmando que ele acha que ele é deputado, ele pode, pô. Ele acha que ele é deputado, ele pode, pô. Ele pode destratar um trabalhador, pô. Quebrando a delegacia. Cadê a delegada? Quebrando a delegacia, ó. Doidão, tá doidão. Vai sentar? Vai ficar tranquilo? Ficou tranquilo? Ficou calmo? Ficou calmo agora? Doidão. É o deputado estadual, Gustavo Schmidt. Me deu um soco na cara, me deu uma cabeça da gente. Tá doidão? Rapaz. Acho que não tá bêbado, não. Acho que ele é arrogante. Né? Você tira a mão de mim, pô. Aí... Então, foi? Você é autoridade que precisa lá na tua delegacia? Foi, gente. Aquele não faz mais respeito a isso. Pode se tirar, por favor. Não pode? Isso aqui, isso aqui. Mas, gente, filma, por favor. Filma, por favor. Tá sendo filmado. Por favor. Filma você, por favor. Eu mesmo. Não, ele pode filmar. Desliga a câmera, não. Ele pode filmar, ele não pode, por quê? Não, pode filmar. Pode filmar. Filma. Não, não filma, não. Filma.